Fala galera atleticana, tudo bom com vocês? Aqui é o Wallace Tavares, gravando para vocês mais um Galo Facts, os seus fatos diários sobre o nosso galão. Junto comigo está aqui o meu galo doido, com essa cara séria dele, como sempre. E vamos falar um pouco de tudo que rolou neste dia, nesta quinta-feira, no Galo. Quinta-feira importante, daqui a pouco teremos o primeiro confronto da Sul-Americana para o Galo. Galo e Clube Atlético Lyon, da Argentina, né? Às 9h30, 21h30, transmissão exclusiva do DAZN, essa rede stream. Então fique ligado para ver o jogo, para não perder o jogo. Primeiro mês é grátis e depois do primeiro mês, R$19,90 a cada mês que você assinar, beleza? Então, gente, a matéria que saiu hoje de manhã, no início da manhã, foi em relação ao interesse do Atlético em Ricardo Goulart. Isso mesmo. Matéria feita, inclusive, pelo Vitor Martins, né, do Yahoo Sports. O Atlético estaria interessado no Ricardo Goulart. Depois dessa epidemia, né, do coronavírus lá na China, vários atletas brasileiros estão mostrando interesse em serem negociados, pelo menos nesse período, enquanto está essa epidemia lá. Estão querendo sair da China. A esposa do Ricardo Goulart já saiu, junto com os filhos dele, e agora ele está solicitando a liberação do clube, né, do Guangzhou Evergrande. Então, gente, o Atlético tem interesse sim no Ricardo Goulart, pelo que a gente pode apurar, pelo que a gente pode ler, mas não se trata de uma negociação fácil. Ricardo Goulart, para quem não lembra, foi ídolo do rival em 2013 e 2014, ganhando o campeonato, dois campeonatos brasileiros. E Ricardo Goulart recebe um salário altíssimo, né? E tem contrato também com o time chinês até 2023. Então seria talvez um empréstimo com o time chinês pagando parte do salário, porque o salário dele também não é barato. Mas a preocupação também que fica pra gente é como está a condição física atual do Ricardo Goulart, já que ele esteve no Palmeiras ano passado e não conseguiu jogar e voltou pra China, né? Então vamos aguardar mais aí pra gente saber mais notícias de como vai ficar esse interesse aí no Ricardo Goulart, se vai esfriar, se vai esquentar, vamos aguardar aí. E eu gostaria de te convidar a partir das 20 horas, se ligue lá no Instagram, @ARQ do Galo, siga o nosso Instagram, que a partir das 20 horas tem live comigo, com o Wallace Tavares e também com a Jane Brás, tá bom? É um esquenta trazendo todas as informações, escalação dos dois times, todas as informações esquentando para esse jogo logo mais às 21h30, né, contra o Clube Atlético Lyon lá na Argentina, tá bom? Eu acho que vai dar Galo, hoje é Galo 2-1 na minha opinião, e vamos ficar na torcida, por mais que, mesmo se o Galo não ganhar, a gente, não é terra arrasada, não acabou o mundo. Tem o jogo de volta, então tem que ser inteligente também, né? Lembrando que o jogo é com transmissão exclusiva da DAZN. A partir de 8 horas, 20 horas, tem Esquenta do Galo lá no Instagram, ao vivo, tá bom? No Instagram do Arque do Galo. E no intervalo do jogo, fique ligado, no Twitter, @ArqueDoGalo também. Também tem ao vivo, trazendo todas as informações de como foi o primeiro tempo. E depois do jogo, nós entramos, aí sim, aqui no nosso canal do YouTube, é Arquibancada do Galo. Você vai poder ver o pós-jogo, tá bom? Um abraço e tamo junto! Motivos pra fazer meu mundo girar, cabeça em crise, mas não posso pirar. Sinais te dizem, nesses tempos mal dá pra respirar. Desculpa aí, é que eu não posso esperar.